Olá pessoal, boa tarde. Olha pessoal, aqui é uma mata, né? Que faz parte aqui do local, dos conjuntos aqui onde a gente mora. Aí tem mata, tem plantio de cana lá em cima. Lá em cima tem plantio de cana. Aí eu vou descendo aqui pessoal, olha só. Olha aqui as árvores. Eu fiz um vídeo um tempo desse aí mostrando os partidos de cana. E eu falei que ia mostrar aqui um pouco da reserva de mata, né? E os plantadores de cana deixam. Eu vou descer daqui, pessoal, olha só. Olha aqui, tem bastante mato por aqui, ó. Olha, pessoal, aqui esse caminho aqui vai dar para uma estradazinha que leva até a mata, né? Até a mata. Aqui temos bastante árvores. Bastante árvores. Eu vou dar uma olhada aqui. Olha só, pessoal. Olha só. Os pássaros. Esse pássaro preto aí é anum. Anum, né? Tem aqui essas árvores. Tem uma estrada que leva até embaixo, né? Até aqui embaixo, olha só. Provavelmente tem alguns sítiozinhos ali embaixo. Olha só. Que beleza essas árvores. Olha só. Aqui fechada. Estão vendo que aqui fechado. Colocaram uma cercazinha aqui para fechar. Provavelmente lá embaixo tem morada, né? Tem morada, alguém mora lá embaixo. E tem essas árvores aqui. Ela é mata, né? É mata. Só que essas matazinhas são matas assim. Bem. Alguém está jogando alguma coisa aqui, né? Olha só, pessoal. Nossa, legal aqui, né? Vou voltando aqui, subindo aqui, um pouco aqui para aqui. Olha só. Tem uma baixada aqui bem ladeirada, né? Aqui tem um caminhozinho subindo ali, mas não vou, porque está muito fechado o caminho. Pode ser que tenha algum inseto, né? Cobra, essas coisas, serpentes. Eu não vou lá. E, pessoal, olha só lá. Aquela palmeira. Olha só, aquela palmeira é linda, né? Uma palmeira. E é isso aí, pessoal, né? Olha só. Pessoal, eu não vou descer aqui porque tem essa cercazinha aqui, né? Fechada aqui, eu não vou descer, né? Não vou descer, não. Eu nunca desci aqui, mas não pode ver, tem alguém, né? Jogando pedra aqui. Eu vou sair. Vou sair daqui desse local. O espaço era agitado. Eu acho que eu vou dar uma subidazinha por aqui. Eita, falei que não ia subir, mas eu vou. Bastante mato. Olha só. Bastante mato. O mato fechou muito aqui, né? O mato fechou muito aqui, mas dá pra sair lá em cima. Vou, vou saindo aqui dentro dos matos. Olha só, a parte de cana. Olha só. Olha só lá. Mata, né? É mata junto de plantio de cana. E também tem moradia, né? Habitado aqui perto. Bastante habitado. Olha só, plantio de cana. Olha só, pessoal. Olha só, pessoal, aqui, ó. Né, novamente, estou dando continuidade aqui ao vídeo. Aí eu vou descer um pouquinho aqui para mostrar aqui embaixo para vocês.
Olha só. Esse rebentão, olha só como é. Como é alto esse rebentão aqui, olha só. Olha aí, pessoal. Isso é mata, mata, né? Reserva de mata, né? Aqui. E aqui tem os plantios de cana, né? Tem uns plantios de cana aqui, ó. Essas canas estão novinhas ainda, não estão boas para colheita. Daqui a uns 3 ou 4 meses que elas estão prontas para colheita. Vou mostrar aqui de perto mais um pouco. Aqui, ó. Estão bastante novinhas elas. Não dá para colheita de maneira nenhuma, sabe? Entenderam? Olha só aqui. Bem, pessoal, vou finalizar o vídeo aqui, né? Mostrando aqui, ó. Essa paisagem aqui, ó. Paisagem muito bonita aqui, ó. Tem os conjuntos de casa ali na frente. Olha só, né? Que lindo aqui, ó. Hoje tá fazendo bastante sol. Tá bastante quente, né? Aqui à tarde. Tem os plantios de cana aqui, ó. Tá, pessoal? Tchau, pessoal. Um abraço.